Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior e tenho para mostrar mais um triciclo de fabricação da Righetti. Vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Righetti número 869. É o RGT5 do nosso amigo Marcos, da cidade de Brasília, no Distrito Federal. Bom, RGT5 aí na cor laranja metálico com cinza grafite. Tá aí na configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona, baú em couro, rodas no padrão de acabamento original e tá com a central multimídia da do modelo novo. Então vamos lá, laranja aí na cor principal e o cinza com essa faixa um pouco mais larga no centro dos três paralamas, a parte de baixo do console e o filtro de ar do motor, tá? Tá com LED decorativo vermelho, vou acender aqui, primeiro ele. Dá uma puxadinha aqui na câmera para mostrar ele todinho aqui. Depois vou dar mais uma passada com ele todo aceso também, tá? Vamos lá. Põe chave, então vamos lá, pisca alerta, LED sinalização do paralama, farol de milha inferior, LED decorativo, central multimídia, farol de milha superior, que é o DRL, tá aqui, né, e aqui é o principal, tá, gente? Vou dar mais uma puxada aqui, que eu consigo mostrar a iluminação dele toda acesa. Tá aí, gente, triciclo de fabricação da Righetti número 869. É o RGT5 do nosso amigo Marcos, de Brasília, no Distrito Federal. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like, ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.